Pode começar. Vandeham Sri Guru Sijuta Padakamalam Sri Guru Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Sri Vishakha Vitamsta Mukham Karoti Vacham Pangulam Ghayate Girim Jadkripatamaham Bande Sri Guru Dinataranam Narayanam Namaskritam Naro Chaivo Narottamo Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayamudhirayet Shri Rup Sanatana Bhattara Raghunath Shri Jiva Gopala Bhatta Dasa Raghunath Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Lincoln tá saindo sonho, não? Não, então, saiu. Calma aí, eu vou cantar agora. Agora deu. É. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Capítulo 18, último. Chama Perfeição da Renúncia. Verso 54, 55. 54. Verso 54. Brahma Bhuta Prasanatmana Sochati Nakankati Sama Sarvesu Bhutesu Madbhaktim Nabhate Param. Tradução. A pessoa que está assim situada transcendentalmente realiza de imediato o Brahma Supremo. Ela nunca se lamenta nem deseja ter nada. Ela está igualmente disposta com toda a entidade viva. Neste estado, ela alcança o serviço devocional puro a mim. Significado: para o impersonalista, atingir o estágio Brahma Bhuta torna-se uno com o absoluto. É a última palavra. Mas para o personalista ou devoto puro, a pessoa tem que ir ainda mais adiante para poder ocupar-se em serviço devocional puro. Isto significa que uma pessoa que se ocupa em serviço devocional puro ao Senhor Supremo já está em um estado de liberação chamado Brahma Bhuta, unidade com o absoluto. Sem estar em unidade com o Supremo,
o absoluto, uma pessoa não pode prestar serviço a ele. Na concepção absoluta, não há diferença entre o servido e o servidor. Porém, existe a distinção num sentido espiritual mais elevado. No conceito material de vida, quando uma pessoa trabalha para a gratificação dos sentidos, há miséria. Mas no mundo absoluto, quando uma pessoa se ocupa em serviço devocional puro, não há miséria. O devoto em consciência de Krishna não tem nada para lamentar ou desejar, uma vez que Deus é completo. Uma entidade viva que se ocupa no serviço a Deus, em consciência de Krishna, também se torna completa em si mesma. Ela é assim como um rio purificado de toda a água suja. Porque um devoto puro não pensa em mais nada além de Krishna. Ele naturalmente está sempre alegre. Ele não se lamenta por nenhuma perda ou ganho material, porque está em plenitude no serviço do Senhor. Ele não tem desejo de gozo material, porque sabe que toda entidade viva é a parte e parcela fragmentária do Senhor Supremo e, portanto, eternamente um servo. Ele não vê, no mundo material, que alguém é superior e alguém é inferior. As posições superior e inferior são efêmeras, e um devoto não tem nada a ver com os aparecimentos e desaparecimentos efêmeros. Para ele, pedra e ouro têm o mesmo valor. Este é o estágio Brahma-Bhuta, e o devoto puro alcança este estágio muito facilmente. Neste estágio de existência, a ideia de se tornar uno com o Brahman Supremo e aniquilar a individualidade se torna infernal. E a ideia de alcançar o reino celestial se torna fantasmagoria. E os sentidos são como dentes de serpentes quebrados. Como uma serpente de dentes quebrados, não causa temor. Da mesma forma, não se tem medo dos sentidos quando estão automaticamente controlados. O mundo é miserável para a pessoa materialmente infeccionada. Mas, para um devoto, o mundo inteiro é igual a Vaikuntha, ou o céu espiritual. Para um devoto, a personalidade mais elevada neste universo material não é mais significativa que uma formiga. Pode-se alcançar tal estágio pela misericórdia do Senhor Chaitanya, que pregou o serviço devocional puro nesta era. Pergunta aí. Eu não entendi muito bem isso aqui. O impersonalista, ele está em união com o absoluto, com o supremo? Está com a com o Brahma impessoal, com o aspecto impessoal. Oi? Mas não uno com o supremo, com o Krishna, né? Com aspecto Bhagavan, não, com aspecto impessoal, né? É, porque ele não está prestando serviço devocional puro. Então, eu estou entendendo que ele não pode estar uno com o Supremo, né? É, porque Supremo são três coisas. Pois é. Brahma, Paramatma e Bhagavan. Os três são considerados Supremo. Só que os dois primeiros não é completo, só o Bhagavan é completo, mas os três são considerados supremos. O impersonalismo consegue prazer na alma dele. Achei meio estranho, sim. Não, é isso. Mas é isso, isso é verdade que está falando aqui. O impersonalismo, ele tem a realização que ele é alma, que ele não é a mente, corpo, sentidos, que ele é alma espiritual. E quando ele une essa alma com o Brahma impessoal, ele se torna jubilante. Então, isso acontece com ele. Por isso que ele não tem apego a nada no mundo material. Então, ele chega nesse estágio Brahma Bhuta Prasanatta, está falando aqui. Só que o devoto vai além disso.
Mas o impersonalista chega nesse estágio aqui. Comparado com o Bhakta, o deleite é bem inferior, mas esse deleite é maior que qualquer coisa no mundo material. Esse estado aqui chama Brahma Bhuta. E quando o transcendentalista realiza ou vivencia 24 horas, ou une a alma com Brahma ou com Bhagavan, seja personalista ou Bhakta, esse estágio chama Brahma Bhuta. Ele experiencia a alma o tempo inteiro. E aí ele não deseja nada, nem lamenta por nada. É igualmente disposto para toda entidade viva, seja amigo ou inimigo. Aí, a partir, porque sem passar por esse estágio, ninguém pode alcançar, não existe alcançar devoção pura sem ter essa realização transcendental de não inimizade, não desejo material. Está falando que nesse estágio ela alcança serviço devocional. E se alguém não pratica Bhakti e chega nesse estágio, se ela tiver associação de um Bhakta, ela também alcança Bhakti mais facilmente também. Mas sem passar por esse estágio, ninguém chega em real Bhakti ou Prema Bhakti. Significa que virar impersonalista primeiro, não. Através de Bhakti, ele vai passar por esse estágio aqui primeiro, para depois vir Prema Bhakti. Ele falou que importante, ó, o devoto vai viver feliz nesse mundo. Então, essa é outra. Ele vai ver que tudo está conectado com Cristo, Deus. E vai viver feliz mesmo estando nesse mundo. A qual tipo de felicidade? Dentro dele mesmo. É esse tipo de felicidade. Pergunta aí. Bhaktya mam abhijanati javam jaschasmi tattvatah tato mam tattvato gyatva viśate tat anantaram. Tradução. E unicamente por meio do serviço devocional que alguém pode compreender como sou, como a suprema personalidade de Deus. E quando, mediante tal devoção, ele se absorve em plena consciência de mim, ele pode entrar no reino de Deus. Significado: a suprema personalidade de Deus, Krishna,
e suas porções plenárias não podem ser compreendidas por meio da especulação mental, nem pelos não devotos. Se alguém quer compreender a suprema personalidade de Deus, deve aceitar a orientação de um devoto puro e adotar o serviço devocional imaculado. Caso contrário, a verdade sobre a suprema personalidade de Deus nunca se manifestará. Como já se afirmou no Bhagavad Gita, ele não se revela a qualquer um. Ninguém pode compreender Deus através de simples erudição acadêmica ou especulação mental. Só alguém que se ocupa de fato em consciência de Krishna e serviço devocional pode compreender quem é Krishna. Diplomas universitários não auxiliam. Só uma coisa aqui, ó, que pode vir a dúvida aqui, se os três, eu falou aqui antes dos dois, impersonalista e personalista, então pode vir a dúvida, então, qual que é a diferença do impersonalista e personalista? Por que que o Bhakta rejeita, então, a liberação impessoal? Porque para o Bhakta ficar sem associar, ver ou servir Deus, não tem graça nenhum, não tem sentido. Por essa razão. Para o Bhakta, ele quer servir e relacionar com Deus. A liberação impessoal não existe isso. Então, para ele, isso é detestável, por esses motivos. Vamos lá. Quem está plenamente familiarizado com a ciência de Krishna qualifica-se a entrar no reino espiritual, a morada de Krishna. Torna-se Brahma não significa que se perde a identidade. O serviço devocional não para. Enquanto existir o serviço devocional, haverá Deus, o devoto e o processo do serviço devocional. Tal conhecimento nunca é revogado, nem mesmo após a libertação. A libertação envolve ficar livre do conceito de vida material. Na vida espiritual, permanece a mesma distinção em individualidade, mas em pura consciência de Krishna. Ninguém deve equivocar-se pensando que a palavra Pisat entra em mim apoia a teoria monista, segundo a qual nos tornamos homogêneos com o Brahma impessoal. Não é assim. Vissat, que quer dizer que o devoto pode manter sua individualidade ao ingressar na residência do Senhor Supremo e associar-se com ele, prestando-lhe serviço. Por exemplo, um pássaro verde entra numa árvore da mesma cor, não para se tornar uno com a árvore, mas para saborear os frutos dela. Os impersonalistas, em geral, dão exemplo do rio que corre para o oceano e se funde nele. Isso talvez traga felicidade ao impersonalista, mas, como um ser aquático que vive no oceano, o personalista conserva sua individualidade pessoal. Quando mergulhamos bem fundo, encontramos muitas entidades vivas no oceano. Conhecer a superfície do mar não basta. Deve-se ter conhecimento completo dos seres aquáticos que vivem nas profundezas dele. Por causa de seu serviço devocional puro, o devoto pode realmente compreender as qualidades transcendentais e as opulências do Senhor Supremo. Como se declara no 11º capítulo, só através do serviço devocional é que se pode entender. Aqui se faz a mesma confirmação. Por meio do serviço devocional, pode-se conhecer a suprema personalidade de Deus e entrar em seu reino. Após atingir a fase Brahma Bhuta, em que está livre das concepções materiais, o transcendentalista passa a prestar serviço devocional, ouvindo sobre o Senhor. Quando ele ouve sobre o Senhor Supremo, a fase Brahma Bhuta desenvolve-se automaticamente. E a contaminação material, a ganância e os desejos hedonistas inerentes ao gozo dos sentidos desaparecem. À medida em que a luxúria e os desejos desaparecem do coração do devoto,
Ele se torna mais apegado ao serviço ao Senhor. E é como se apego a ele se livra da contaminação material. Neste estado de vida, ele é capaz de compreender o Senhor Supremo. Essa afirmação também está contida no Srimad Bhagavatam. Depois da libertação, o processo de bhakti, ou serviço transcendental, continua. O Vedanta Sutra confirma isso. Isso significa que, após a libertação, o processo de serviço devocional segue. No Srimad Bhagavatam, a verdadeira libertação devocional é definida como o restabelecimento da entidade viva em sua própria identidade, sua intrínseca posição constitucional. A posição constitucional já foi explicada. Cada entidade viva é uma porção fragmentária integrante do Senhor Supremo. Por isso, sua posição constitucional é servir. Após a libertação, esse serviço nunca para, sendo que a verdadeira libertação é livrar-se dos conceitos equivocados sobre a vida. Não. Diz que ele falou esse verso depois. Falei, primeiro vai vir esse estágio anterior, depois vai vir esse aqui. Se a pessoa tiver praticando bhakti, ou se ela for impersonalista e depois resolver entrar em bhakti. De qualquer um dos dois jeitos, ela vai ter que passar por esse estágio anterior para chegar nesse aqui depois. Aí fala: Bhakti Amam Abhijanati. Somente por serviço devocional puro. Então, primeiro ela chega nesse estágio de Brahma Bhuta, depois ela alcança Bhakti e alcança Bhagavan. Aí, como que alguém alcança Bhakti? Através do Bhakta. Bhakti stu Bhagavad Bhakta Sangena Parijayate. Bhakti alcançar através da associação com Bhakta. Por aqui dá para ver que liberação não é algo assim fácil, né? É fácil falar, né? Mas chegar nesse estágio aqui é difícil. Sem luxúria, sem desejo material, o mesmo no, na miséria e na alegria, sempre deleitando no interior da alma. Então, isso é transcendência, realmente falando. Então, esse estágio vai ter que vir antes. O que falou ali, Brahma Bhuta, 54, ele vem antes desse próximo aqui. Através de Bhakti pode vir, vem mais rápido. Mais rápido pode ser várias vidas, dependendo de cada um. De todo jeito vai ser mais rápido que uma qualquer outra prática. Pergunta aí.
56. Sarva Karmani Apisada Kurva Nomadhyapasraya Mat prasada davapnoti sasvatam padam avyayam. Tradução: embora ocupado em todas as espécies de atividades, meu devoto puro, sob minha proteção, alcança por minha graça a morada eterna e imperecível. Como comentário: a palavra Madhvi-vyapasyaya significa estar sob a proteção do Senhor Supremo. Para se livrar da contaminação material, o devoto puro age sobre a direção do Senhor Supremo ou do seu representante, o Mestre Espiritual. Não há limitação de tempo para o devoto puro. 24 horas por dia, ele sempre está 100% ocupado em atividades sob a direção do Senhor Supremo. Para o devoto que adota essa ocupação em consciência de Krishna, o Senhor é muito, muito bondoso. Apesar de todas as dificuldades, ele acaba alcançando a morada transcendental, ou Krishna Loka, onde sua entrada está garantida. E quanto a isso, não há dúvida. Nessa morada suprema, não há mudança. Tudo é eterno, perecível e pleno de conhecimento. Ah, então esse aqui está falando do Sudha Bhakta, Parama Vaishnava, Mahabhagavata, devoto perfeito aos acharyas, nosso mestre espiritual. Agindo assim, eles ficam em contato com Deus o tempo todo e quando vão embora, voltam à morada, planeta onde Krishna está. Esse é o objetivo do praticante de Bhakti, chegar um dia nesse estágio aqui. Pela misericórdia daqueles que são perfeitos já nisso. Pergunta aí. Cetassa sarva karmani mai sanyasya matpara buddhi yogam upasritya machitta satatam bhava. Posso ler para mim? Bom. Tradução. Em todas as atividades, conte apenas comigo e sempre trabalhe sobre minha proteção. Neste serviço devocional, seja plenamente consciente de mim. Comentário. Quando alguém age em consciência de Krishna, ele não age como o dono do mundo. Tal qual um ser, é necessário agir sobre a completa direção do Senhor Supremo.
O servo não tem independência individual, ele age apenas sobre a ordem do amo. O servo que age, Servo, né? o servo que age em prol do amo supremo não é afetado por lucro ou prejuízo. Ele apenas desempenha fielmente seu dever conforme a ordem do Senhor. Alguém pode argumentar que Arjuna estava agindo sobre a direção pessoal de Krishna. Mas quando Krishna não está presente, como deverá agir? Se alguém agir segundo a direção que Krishna estabeleceu neste livro, bem como sob a orientação do representante de Krishna, então o resultado será o mesmo. Neste verso, a palavra sânscrita matpara é muito importante. Ela indica que temos única e exclusivamente na vida a meta de agir em consciência de Krishna apenas para satisfazer Krishna. E enquanto adotamos esta ocupação, devemos pensar somente em Krishna. Eu fui designado por Krishna para desempenhar este dever específico. Ao agir desta forma, o devoto naturalmente tem que pensar em Krishna. Esta é a perfeita consciência de Krishna. Entretanto, convém notar que após fazer algo por capricho, não se deve oferecer o resultado ao Senhor Supremo. Esta espécie de atividade não está incluída no serviço devocional executado em consciência de Krishna. Deve-se agir segundo a ordem de Krishna. Este é um ponto muito importante. O mestre espiritual autêntico transmite esta ordem de Krishna através da sucessão discipular. Por isso, a ordem do mestre espiritual precisa ser recebida como o dever primordial da vida. Se alguém aceita um mestre espiritual genuíno e age segundo sua direção, então a perfeição de sua vida em consciência de Krishna está garantida. Não é isso. Para Arjuna, Krishna estava na frente dele falando. O Arjuna seguiu ele. Para a gente, Krishna não está na nossa frente. Então, a gente deve seguir a ordem do mestre espiritual, que vai falar de acordo com as escrituras, igual Gita, Bhagavad. A gente segue a ordem do mestre espiritual, está seguindo a ordem de Krishna. Então, a vida vai ser exitosa. Perfeição da vida vai estar garantida. Se a pessoa toma a ordem do mestre espiritual como sendo seu dever primário na vida, então a perfeição da vida está garantida. A pessoa vai se guiar pelos mestres espiritual, pelos acharas e pelas escrituras. Se ela botar isso em primeiro lugar na vida e seguir essas ordens, então a vida dela está garantida. Só essa pessoa vai ser feliz nesse mundo. E se alguém, Gurudeva falava, qual que é o sintoma se alguém está realmente praticando Bhakti, Gurudeva falava, ela vai ser feliz nesse mundo. Se ela estiver realmente praticando Bhakti. Pode passar um momento difícil, no começo até purificar os anar. Depois ela vai ser feliz mesmo estando nesse mundo. Significa que ela realmente está praticando Bhakti, satisfazendo o mestre espiritual. Automaticamente a alma fica satisfeita. Pergunta nisso?
A próxima é falar como deve agir. Matita Sarva Durgani Mat Prasada Tarishasi Atachit Tvam Ahamkaram Nashasyasi Vinanchasi. Tradução: se você se tornar consciente de mim, por minha graça, você passará por todos os obstáculos da vida condicional. Se, entretanto, você não trabalhar com tal consciência, mas agir através do falso ego, sem me ouvir, você estará perdido. Significado: uma pessoa em completa consciência de Krishna não está indevidamente ansiosa por executar os deveres de sua existência. Os tolos não podem compreender esta grande liberdade de toda a ansiedade. Para uma pessoa que age em consciência de Krishna, o Senhor Krishna se torna o amigo mais íntimo. Ele sempre olha pelo conforto de Ele seu amigo. falou aqui, ó, a gente percebe, o Prabhupada falou, os tolos não podem compreender como essa grande liberdade de toda ansiedade. Então, por quê? Ele pensa, como alguém não tem liberdade para nada, faz tudo de acordo com as escrituras, tem que regular de acordo com as escrituras, pode ser realmente livre. Ninguém consegue compreender. Acha que a pessoa está presa, aí pensa, ah, como que alguém pode viver assim? Como que a pessoa vai ser feliz assim? E para ela não imagina passar pelos estágios e acha que isso vai ser doloroso no começo, no meio, no fim, não quer nem tentar. Então ela pensa isso. Aí pensa, ah, vai ser melhor fazer o que vier na minha cabeça, isso é real liberdade. Só que no fim aquilo vai ser lamentação. É aquilo que vai deixar rodando nesse mundo, nascendo e morrendo. Ninguém pode compreender isso. Isso é prático. Hoje em dia quase ninguém quer entrar em religião nenhuma, por vários motivos, e pensa quem está seguindo. Não está sendo feliz. Tem que curtir a vida para ser feliz. Ele não consegue entender como que alguém pode ser feliz seguindo a cegas. Por quê? Ele entende felicidade como algo externo. Sabe que a felicidade está dentro da alma, através de seguir isso. O São Prabhupada falou, chamou de tolos. Os tolos não podem compreender isso. Vamos lá. Ele sempre olha pelo conforto de seu amigo, e ele se dá a seu amigo, que está ocupado com tanta devoção trabalhando 24 horas por dia para comprazer o Senhor. Por isso, ninguém deve se deixar levar pelo falso ego do conceito corpóreo da vida. Uma pessoa não deve se considerar falsamente independente das leis da natureza, material ou livre para agir. Ela já está sob a influência das escrituras, estritas leis materiais. É, tá vendo? Essas pessoas pensam daquele jeito, elas são levadas pelo falso ego do conceito material de vida. Pensa que é independente. Para que eu vou seguir essas regras, vou entrar numa religião, tem um tanto de farsante, enganador, para que eu vou perder meu tempo se eu posso ser livre e pensar em Deus do jeito que eu quero? Um Deus que quer que eu curta a vida e seja feliz, que não precisa de seguir nada, austeridade, assim eu vou amar ele, amar o mundo e as pessoas do mundo ao mesmo tempo, vou ser feliz dos dois jeitos. Então isso é devido a isso, ó, falso ego da concepção corpórea de vida. Ela pensa que é independente da lei da natureza, mas todo mundo está sobre essa lei material, ninguém está
Está fora dela. A lei é para todo mundo. Então, pode pensar assim, mas a lei está sobre ela. Daqui a pouco vai ficar velho, as doenças vão vir, miséria vai vir, a morte vai vir. Então, aonde que vai parar aquela liberdade? Aquele antigo pensamento de que é livre fazer o que quer. Se isso está chegando a cada dia. Então, isso chama falso ego, ilusão. Então, isso é o que a gente não deve ter. Deve agir como um servente, simples servente de Deus, insignificante. Tem milhares e milhares de serventes puros, tanto nesse mundo quanto no mundo transcendental. A gente não é, primeiro, não é puro. Segundo, que é só mais um e insignificante. Com essa mentalidade, servir ele. Sem falso ego. Aí a gente pode progredir. Mas. Uma pessoa não deve se considerar falsamente independente das leis da natureza material ou livre para agir. Ela já está sob a influência das estritas leis materiais. Mas logo que uma pessoa age em consciência de Krishna, ela está liberada, livre das perplexidades materiais. Deve-se notar com muito cuidado que a pessoa que não está ativa em consciência de Krishna está se perdendo no redemoinho material, no oceano de nascimento e morte. Nenhuma alma condicionada sabe realmente o que se deve fazer e o que não se deve fazer. Mas uma pessoa que age em consciência de Krishna está livre para agir, porque Krishna incita tudo de dentro de seu coração e o mestre espiritual confirma. Essa é a única pessoa livre realmente para agir, aquela que age sob a ordem do mestre espiritual. Ela vai sentir dentro dela que ela está agindo da maneira correta. Ela vai sentir realmente livre, só esse tipo. Isso é real liberdade. Pergunta aí. Yadahankaram ashritya na jyotya iti manyase mithya esa vyavasayaste prakritistam yokshati. Tradução: se deixares de agir segundo minha direção e não lutares, seguirás uma orientação errada. Por tua natureza, terás de te ocupar no combate. Significado: Arjuna era militar e nascido com a natureza de Kshatriya. Portanto, seu dever natural era lutar. Todavia, devido ao fa falso ego, ele temia que, matando seu mestre, avô, e amigos, incorreria em reações pecaminosas. Na verdade, ele se considerava dono de suas ações, como se estivesse dirigindo os bons e os maus resultados de tal trabalho. Ele se esqueceu de que a suprema personalidade de Deus estava ali presente, instruindo a lutar. Este é o esquecimento a que a alma condicionada se sujeita. A personalidade suprema determina o que é bom e o que é mau, e o devoto apenas tem de agir em consciência de Krishna para alcançar a perfeição da vida. O Senhor Supremo
quem melhor pode comprovar o nosso destino. Daí, o melhor caminho ser aceitar a direção do Senhor Supremo e agir. Ninguém deve negligenciar a ordem da Suprema Personalidade de Deus, ou a ordem do Mestre Espiritual, que é o representante dele. Ninguém deve hesitar em executar a ordem da Suprema Personalidade de Deus. Isto manterá o devoto seguro em todas as circunstâncias. Perguntei. Sabhavajena Kaunteya Nibadhasena Karmanam Kartum nichasi janmohat karishyasi avasopitat. Tradução: sob a influência da ilusão, você estará agora recusando agir segundo a minha direção. Porém, compelido pelo trabalho que nasce de sua própria natureza, você acabará fatalmente agindo, ó filho de Kunti. Comentário: se alguém se recusa a agir sob a direção do Senhor Supremo, ele é então compelido a agir pelos modos em que está situado. Todos estão sob o encanto de uma combinação específica de modos da natureza e estão seguindo essa linha de ação. Mas qualquer um que voluntariamente aceite ficar sob a direção do Senhor Supremo torna-se glorioso. Se a gente age de acordo com a instrução do mestre espiritual das escrituras, então aquilo, aquela atividade vai estar garantida, vai estar segura. Se for da maneira correta, sem considerar o atuante, fazendo só como um servente, então ela vai estar livre dos modos materiais. Então aquilo vai resultar em sucesso na nossa vida, real vida. Mas se alguém rejeita isso, ele vai ter que agir de acordo com a natureza adquirida dele, de outras vidas. Paixão, ignorância, bondade. Ele vai agir de acordo com a mentalidade dele, não de Deus, ou do devoto, ou das escrituras. Então vai agir de acordo com as impressões que ele adquiriu na jornada dele, e vai estar todas nos três modos da natureza material. Ou seja, vai gerar algum fruto, bom e ruim. Isso deixa sem saída de liberação ou sem sair do mundo material, nada. Vai resultar só em sofrimento. Então, o melhor é seguir sempre, procurar saber qual é a instrução dos Vaishnavas sobre as situações da vida, qual que é a instrução das escrituras e agir daquela forma ali. Para ir saindo disso, é a vida exitosa. Tem outra maneira, melhor maneira, mais simples, mais garantida. É agir por conta própria é ingarantido. Só problema. Nós vamos ter que pegar a responsabilidade. E agir sob a ordem do mestre espiritual, os Vaishnavas das escrituras, é sempre garantido.
Sempre garantido. Tira a responsabilidade. Responsabilidade e falso ego também. Vai indo embora. A gente vê que a gente não sabe nada. Deve se render. O mestre espiritual sabe mais, o escritor e Deus sabe mais. Então, com essa mentalidade é fácil seguir. E aí a responsabilidade está na mão de Krishna, não da gente mais. Ele fala para Arjuna depois: Sarva dhar paricharya, mam ekam saranam brajaham tam sarva papebhyo mokshasyami. Se você se rende à minha age, sob a minha guia, eu te prometo te livrar de todos os pecados. Toda reação pecaminosa, Deus promete. Se a gente age de acordo com a instrução dele, do mestre espiritual, então é mais, tem nada mais garantido que isso. Isso é que deixa a mente e a alma pacífica. Porque a gente sabe disso e age de acordo com isso, naturalmente a alma interiormente sabe que está fazendo a coisa certa. Então a ansiedade acaba, o problema acaba. A paz vem. Por estar agindo de acordo com eles. Eles sabem mais que a gente. Então, para isso, é necessário livrar do falso ego, de eu sei isso, eu sei aquilo, entender que a gente não sabe nada, é tolo, é insignificante, alma condicionada, e melhor é agir de acordo com as almas perfeitas, que sabem o que é bom para a gente. Fazendo isso, a gente entra no caminho para tornar perfeito também. Tem outra maneira. É isso. Pergunta aí, antes de contar. Vamos lá. Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Ah.
Haribol, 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 Haribol.
Haribo. Nitai Gaur Haribo, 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 Haribo. Tai Gaur Haribo, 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 Haribo. Jai Shri Shri Guru Gauranga Lalita Gridha Jyotida Jai Jai Shri Guru Padma Om Vishnu Pad Shri Shivar Shila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Guru Maharaj Jai Vishnu Pad Shri Shivar Shila Bhakti Vallabh Tirtha Goswami Guru Maharaj Jai Om Vishnu Pad Shri Shivar Shila Bhakti Niketanta Jasmi Maharaj Om Vishnu Pad Shri Shivasa Bhakti Jivanacharya Maharaj. Om Vishnu Pad Shri Shivasa Gaur Govinda Swami Maharaj. Om Vishnu Pad Shri Shivasa Bhakti Vedanta Swami Prabhupada. Om Vishnu Pad Shri Shivasa Bhakti Pragyana Keshava Goswami Param Guru Maharaj. Jai Jagad Guru Srila Prabhupada Bhakti Siddhanta Sarasati Goswami Thakur Ki Jai Shirupanu Guru Vahga Ki Jai Shirup Sanatana Bhatta Raghunath Sujiva Gopal Bhatta Dasa Raghunath Sar Goswami Thakur Ki Jai Premase Koho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Vasya Advaita Gadadhar Suvasadi Gaur Bhakta Vrindavan Ki Jai Jai Shri Bhagavan Nisimha Dev Bhakta Prabhupada Prabhupada Maharaj Nama Acharya Srila Haridas Thakur Ki Jai Srimad Bhagavad Gita Ki Jai Sadgas Devat Sevanidhas Ki Jai Jai Shri Harinam Sankirtan Ki Jai Nitai Gaur Premanande Hari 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 Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol.